A Comissão de Constituição e Justiça fechou o primeiro semestre do ano com 349 projetos analisados. Foram 22 sessões ordinárias e 10 extraordinárias, debates que envolveram os mais diversos assuntos e setores. Dos projetos que tiveram a constitucionalidade e legalidade analisadas, 169 foram propostos por deputados. Os parlamentares ainda analisaram 93 emendas de plenário ou das comissões, 17 decretos legislativos, além de outras iniciativas. O presidente da Comissão de Constituição e Justiça, deputado delegado Francisquini, falou sobre o trabalho da CCJ e citou alguns projetos que passaram pela comissão. Todos os deputados trabalharam muito, com debates de alto nível, e conseguimos resultados importantes, analisando projetos relevantes na vida de todos os paranaenses. Nós aprovamos, por exemplo, todas as propostas encaminhadas pelo governador Ratinho Júnior, mais de 57 projetos do governo, iniciativas que tentaram amenizar os impactos da pandemia, como o que definiu o auxílio emergencial para as pequenas e microempresas tão afetadas. Aprovamos também o programa Retoma Paraná, que permitiu a redução de juros e multas e, inclusive, o parcelamento até 180 vezes de dívidas, como ICMS e outros impostos. Outro tema voltado à pandemia foi o meu projeto que previu, junto com outros deputados, multa de mais de R$50 mil para quem furar a fila da vacina. Outras tantas iniciativas também aprovadas, diversos assuntos, diversos deputados que passaram pela CCJ, a nossa guardiã da Constituição.